Hoje mesmo eu vim aqui e falei, nossa, tá com flor. Aí quando eu vejo embaixo, já tá com... Já tem a frutinha. Já tem a frutinha, falei, meu... O que é, giló isso? É giló, quer ver, ó. Olha aqui. Você não tinha nem visto, né? Não tinha nem visto. Uhum. Isso é legal. Muito bom. Então, aqui tá... Carreiro de banana para fazer o quebra-vento. Tá pouca banana ainda, né? É pouca. Vai fechar mais, né? Tá começando agora, né? Então daí a ideia aqui é plantar 500 pés de banana. Tudo nos limites. Tudo para fazer quebra-vento. Quebra-vento. Além de quebrar o vento, já tem as bananas, né? Ah, claro. No preço que tá o quilo hoje é... Vale a pena. Vale a pena, compensa. Preço de banana já é uma expressão do passado, né? Já. Vocês têm um pé de... O que é jurubeba ali, né? É jurubeba. Jurubeba. Vocês usam jurubeba para alguma coisa ou é porque ficou ali? Não. Ficou ali e tá ficando. O cambará tá servindo. Tá, mas não é porque vocês usam para comer nada, não? Não, não, não. Porque jurubeba é remédio também, né? É. Ele ficou assim... Como quebra-vento já. Foi ficando. Foi ficando. Tá certo. Vocês querem mostrar alguma coisa especial, não? Quer ver o... Como é que faz? A água? É irrigamento, é? Quero, irrigar. Quero. Eu acho melhor. Tanto faz. Não é gotejamento, não, né? Não, não. Pega uma área mais verdinha ali, assim, fica mais fresquinho. O sol quente que é gostosinho aqui. Aí refresca já. Abriu dois, meu? Abri. Fecha um pouco aí, fecha um pouco lá. Fecha? Deixa eu sair. Ah, vai alto, né? Então, essa água é tudo descido pela gravidade. Uhum. Tem nada de bomba aqui? Não, tem bomba pra jogar água lá em cima na caixa. Ah, tá. Daí ela desce com... Gravidade. Com gravidade. A nascente suas aonde que é? Aqui, do lado da horta ali. Ah, é no meio, né? Fica mais baixo do que a caixa. Ó. E... Que nem aquele feijão cara sujo, né? Já plantamos aqui, vai um dia cheio. Um pé. Aqui, arranquei e levei pra mãe. E a mãe colheu meio copo de 200 gramas assim, de semente. Ah, é de um pé aquilo? De um pé. Daí plantei de novo, deu acho que uns 8 quilos. Daí plantei 1,5 kg e deu 70. Nossa. Isso tudo de um pé? De um pé. Olha só que legal. A multiplicação mesmo, né? É. Da natureza, né? É a natureza que... Como é possível isso, né? O Zé Verício, você falou que aqui era cana esse local, era né? Cana. Tudo aqui era cana? Tudo aqui era cana. Então, você preparou a terra de algum jeito especial para começar a plantar sem defensivo químico nenhum? Não, foi preparada a terra. Faz 2 anos que estou preparando a terra. Como é que você fez assim? Estava na cana, você tirou a cana? É, a própria cana já tinha a folha. Você deixou a folha, então? Ficou a folha e daí fui 2 anos roçando. Roçando, mas como? Com o quê? Com trator. Com trator. É. Roçava, daí... Umas 3 vezes por ano eu roçar. Aham. Uhum. E daí aquela... Porque você já sabia que você ia fazer isso? Eu já sabia que eu ia... Um dia eu ia pra fazer horta. Fazer horta. É, porque eu já tava participando na
associação, né? Uhum. Daí falei, olha, lá um dia eu vou. Mas você sabia que você ia fazer horta só com esterco e. É só com esterco, é. Tá, sem mais nada, sem. Sem mais nada, sem... é. Sem nada e adubo. Mas por que, da onde que veio essa ideia sua? Da onde que você tirou? Por que que você resolveu fazer isso? Através do grupo que já tem, já planta, né? Daí copiei a dele. Aham, você gostou da ideia? Gostei da ideia. Mas por quê? Mas você gostou da ideia por quê? Porque dá pra vender mais caro ou porque é um produto melhor? Além de ser um produto melhor, eu tô achando e eu acho que vai ser a procura mais do que o produto convencional. Você percebe essa procura do pessoal? Percebe. Uhum. Ainda tá. Dividido. Não, dividido ainda, é. Mas. Então, vocês vendem suas produções aonde, assim? Para merenda escolar? Para merenda escolar. E a outra parte? Na feira. Feira. Em São Luís. Uhum. E tá começando a vender cesta. Aqui em São Luís, a turma faz o pedido, em Taubaté tá começando a pedir também. Uhum. E as atividades que vocês exercem aqui, é só a lavoura ou tem outras também? Não, hoje é... Tô na lavoura e mexo com gado de corte. Ah, você mexe com gado de corte? Gado de corte. Leite você não tira não? Leite não. O leite da vaca você dá tudo pro bezerro? Não, é o inverno. Ah, tá. Inverno, gado de corte. Compra o bezerro e vende. Entendi. Tá, então você não gado. Tem vaca parindo, não, nada? Não, não. Tá certo. Só tiro o leite mesmo, só da geladeira. Ou do latão do tio lá. Tá certo. Quando precisa, você vai tirar do latão do tio, né? Latão do tio, é. Legal. Marilsa, você quer. A sua história do seu irmão é parecida com a sua? Vocês resolveram juntos fazer essa horta aqui? Isso, resolvemos juntos. Uhum. E que área que vocês têm aqui para fazer isso aí? Como... Hoje. É, a metragem. A metragem, Zé, você sabe? Eu não sei a metragem exata. 6 mil metros? 6 mil metros. E vocês pretendem manter os 6 mil metros ou querem ampliar? Aí eu acho que queremos ampliar. Ampliar. Uhum. Mas então, eu perguntei para ele, qual que foi o interesse seu? O que que despertou vocês começarem a produzir numa linha mais de alimento saudável? O que que foi? Foi o fator econômico ou foi a consciência do que era um produto melhor? A consciência que é um produto melhor. E a procura hoje, eu acho que o pessoal tá tendo a consciência que isso é saúde, né? Uhum. Na verdade. E é muito bom você plantar e ver. Dá toda a diferença. Eu acho que quem conhece sabe do que eu tô falando, assim, de pôr a mudinha na terra e ver aquilo crescer, muito bom. Então, o seu irmão falou que obteve essa informação através da associação aqui do bairro. Isso. E você, onde você obteve essa informação? Ele que me chamou para a associação. Ele que mexeu com você. Isso. Vamos produzir diferente. Porque tanto você quanto ele, vocês são nascidos na roça, né? Sim. Você nasceu em Atibaia, né? É, em Nazaré Paulista. Certo. Vim com 3 anos. E aí, a sua infância você passou na roça? Na roça, estudei. Você ajudava pai e mãe e tudo? Sim, ajudava meu pai. E hoje, às vezes, como depois de um certo tempo, eu fui embora para a cidade. E hoje eu tô de volta aqui na terra e é bom recordar. Com meu pai. É, hoje ele não tá mais aqui, mas é bom, sabe, vivenciar tudo isso de novo. E por que você foi pra cidade? Você sabe o que que te levou a ir pra cidade? A gente, muitos como eu também, sabe, não tava acreditando mais na terra e foi a procura de uma coisa melhor, né? Quantos anos você tem? Hoje eu tô com 38. E quando você foi pra cidade, você tinha que idade? 15. Mas aí você tinha até que ano de escola? Eu estudei aqui até o quarto ano do primário. Quarto ano primário. Isso. Aí com 15 anos eu voltei e terminei o terceiro colegial. Que é o segundo grau completo. Uhum. E depois disso eu fiquei na cidade mais um tempo trabalhando. Lá você casou ou não? Ou você casou aqui? Como é que foi? Eu casei lá. Casou na cidade? É. E daí... Convidei e nós voltamos morar aqui.
Peraí, convidou quem? Meu marido, para morar aqui. Tá. Porque nós morávamos na cidade. Eu tinha no começo eu trabalhava. Uhum. E depois eu abri meu próprio comércio, uhum, né? Aí depois nós fechamos e viemos de vez morar aqui. E o que determinou vocês voltarem para a roça? A qualidade de vida. A qualidade de vida. Mas já tinha esse projeto de plantar orgânico aqui, não? Não. Ainda não? Ainda não. Mas vocês queriam... E o que era a qualidade de vida naquele... Porque São Luís do Paraitinga é uma cidade pequena e que para muita gente é um paraíso, é já, um né? É, exatamente. Mas hoje eu falo qualidade de vida pela minha filha. A qualidade de vida que ela tem hoje aqui, por mais que São Luís seja uma cidade super aconchegante, é uma cidade onde você conhece todo mundo, mas aqui eu vejo que ela tem uma outra qualidade de vida. Só de você sair, tá morando na roça, você sai, ah, hoje vem aqui, colhe um cesto, volta para casa e faz aquilo. Então, uhum, é muito bom isso. Tá certo. E a sua filha estuda em escola rural? Escola rural. Você, isso é conveniência sua ou porque você acha que a escola rural é igual ao outro lado da cidade? Eu acho que ela é igual ou até melhor, porque a quantidade de aluno na sala rural, uhum, é bem menos do que na cidade. Uhum. Então, é muito bom também. Você quer ir para uma sombra? Porque senão... É. Vamos ali embaixo, acho que é melhor. Aqui? É ali na sombra da bananeira, porque eu estou vendo que você está olhando para o sol, está ruim, né? Então, eu queria que você falasse seu nome, ô Marilza, completo. Como que é? Meu nome é Marilza Aparecida Moraes. Nascida onde, Marilza? Nazaré Paulista. Nazaré Paulista. Isso. E a data que você nasceu? Dia 25 do 10 de 78. Então, você me falou que o lugar que você nasceu era a roça, né? E cresceu. Cresci. O que seus pais faziam nesse local? Meu pai já trabalhava, mas não sabia, com agroecologia mesmo. Ele sempre trabalhou do leite. Meu pai teve 8 filhos, uhum, e o sustento dos filhos dele sempre foi na terra, uhum, e o leite que ele queria. Tá, mas vocês faziam farinha lá também, farinha, né? Açúcar, plantava arroz. Então, meu pai comprava, na verdade, só sal e, de vez em quando, final do ano, o macarrão. Uhum. Ah, macarrão. O macarrão. Mas e pão vocês não comiam, então? Não, minha mãe sempre fazia em casa. Fazia pão em casa? Fazia pão em casa, assim. Mas fazia... o fubá já tinha, então fazia broa. Fazia com, uhum, coisas mesmo da, que tinha aqui. Tá certo, legal. E aí, com quantos anos... quer dizer, quantos anos você tinha quando vocês saíram de Nazaré e vieram para São Luís do Paraitinga? Eu tinha 3. Você tinha 3? É. Então você não lembra muito bem lá? Não, não. Mas aqui... Para mim, aqui... A vida era aqui, né? Eu nasci e fui criada aqui. Mas aqui continuou fazendo a mesma coisa que fazia lá, pelo que você me contou? Sim, fazia. Tanto açúcar, farinha, todas essas coisas. Todas essas coisas meu pai já fazia lá. Legal. E quando você era criança vivendo aqui, o que você imaginava que sua vida ia ser? Que aquilo que eu vivia nunca ia acabar. Que não ia acabar nunca. Nunca ia acabar. É. Que ia ser sempre assim. Então, por isso que eu falo hoje, eu plantando, eu vejo, recordo daquele passado, uhum, que acabou um período, que hoje está voltando. E hoje voltou. E hoje voltou. Ou nunca ia acabar. Exatamente. O que nunca ia acabar, hoje está voltando. Muito legal, gostei disso. Então, você acha que você não assistiu muito os meus vídeos, né? Mas o pessoal que assiste meus vídeos... Uhum. É muita gente que ou já foi da roça, igual você, uhum, ou quer morar na roça, né? Então, assim, eles têm milhares, muitos sonhos, né? É. E muitas ideias de como que pode ser, como que gostaria que fosse. Uhum. Você que já percorreu esse caminho, o que você falaria para as pessoas que querem vir para a roça hoje? O que elas precisam ter, o que elas precisam fazer? Qual a primeira atitude que elas precisam tomar para vir para a roça? Olha, coragem. Coragem, porque não é fácil. Tem dia que a gente vem trabalhar aqui e ver, pô, o pessoal vê isso daqui assim, pensa que... Até meu esposo mesmo falou, amor, eu tô comendo feijão que eu plantei. Eu falei, porque você achava que o feijão vinha do saquinho e pronto. Ele falou, não, hoje eu dou mais valor pra isso. A gente aprende a dar valor. Eu acho que é isso, que o pessoal que vem tem que primeiro saber o valor daquilo. E o valor da terra, de cuidar dela bem, né? De cuidar que ela vai trazer o seu retorno já já. E cuidar das nascentes, tudo isso faz parte. Eu acho que não é só vir e falar, eu vou plantar e pronto. Não. Você tem que dedicar aquilo. Você já tinha essa consciência quando você voltou aqui para a roça, não?
Ou você foi adquirindo com esse pessoal que gosta mais de orgânico? Fui adquirindo com eles. Você foi adquirindo com eles. Apesar de, como eu falei, a gente já vivia isso. Meu pai sempre plantou, mas era muito. Você não pensava em como continuar aquilo, que precisava cuidar, né? Cuidar. Talvez ele não cuidava tanto como hoje. Uhum. A gente precisa, tem uma consciência, sabe? Uhum. Do cuidado que tem que ter com o solo. Com o solo. É. Então, isso que era a minha próxima pergunta. Não tem só o solo, né? Não. Tem outras coisas, né? Tem. Que são essas outras coisas que são importantes você cuidar também? É engraçado porque, igualzinho eu falo, às vezes o pessoal matava os insetos que tinha. Hoje a gente planta uma outra coisa para o inseto ir, né? A água nascente, o pessoal não tinha consciência. Tipo, tinha água, vamos usar à vontade. E achava que nunca... Foi aquilo que eu falei. Que eu achava que nunca ia acabar. Ah, tinha esse sentido também. Tinha esse sentido. De poder usar... De poder usar, que isso nunca ia acabar. Ah, quando você falou que nunca ia acabar, eu pensei, eu estou no paraíso e o paraíso não tem fim. Não tem, mas eram os dois, né? Mas é os dois. É o sentido, tipo, que isso nunca vai acabar. Tipo, a água eu uso à vontade, posso deixar de qualquer jeito, que não vai acabar e acaba. Tá, os bichos também você percebe que são necessários. Que são necessários. Então, falar em bicho... Você pode plantar uma outra plantinha para eles não irem naquela que você quer para você, né? Exatamente, que não quer. Então, falando em bicho, tem algumas pragas que você consegue fazer isso, plantando a coisa para eles, né? É. E aí eles desviam a atenção daquilo que é o seu objetivo. Mas e essa uva, como é que vocês fazem? Ah, tem, tipo... O pão com vinagre que a gente coloca. Você já tem experiência de ter feito e funcionou? Não 100%, mas... Não é 100%. Mas dá pra controlar. Dá pra controlar. Dá, dá. Você fala não é 100% porque se o formigueiro for muito grande, é isso? É, mais ou menos isso. Mas tipo assim, se ele prejudicava a sua lavoura em 100%, hoje 30% dá pra você tocar com ele mesmo... E você prefere usar o pão com vinagre do que ter que colocar um veneno? Sim, com certeza. Legal. É porque a gente precisa deles também, né? Pois faz é. Faz parte da natureza. Então, uma vez alguém me falou, um pessoal que mexia com agroecologia, que a saúva, ela é, vamos dizer, uma pioneira. Porque ela pega o solo degradado, porque no meio da mata ela não vai cair. Uhum. Porque não tem como cavar ali. É. Então, assim, ela já começa a fazer buraco na terra. É como se ela estivesse arando a terra... E remexendo a terra. Então ela tem o papel dela também, tem, né? Tem, eu acho que cada um tem o seu papel, né? Isso, que talvez tenha outros que a gente nem sabe nem também, sabe. Né? Exatamente, com certeza. É, que a gente tem a presunção de achar que sabe tudo. não sabe, cada dia é uma coisa nova que se aprende. Uhum. É só você trabalhando com ela mesmo que você vai aprender, porque... Se um pessoal chega e fala, não, eu sei de tudo, eu acho que é difícil. A gente aprende a cada dia mais. Ô Marilsa, você tem uma filha com 10 anos, né? Falar em aprendizado. Uhum. O que ela acha disso que vocês estão fazendo aqui, dessa horta? Ah, foi o que eu comentei. Antes ela comia 3 tipos de verdura. Hoje ela vem aqui, ela me ajuda a colher e come praticamente o que coloca no prato. Come tudo? Come tudo. Uhum. Mas ela não ajuda vocês aqui, assim? Ajuda. Ajuda? Sim, uhum. Ajuda. Vem pra poder pôr as plantinhas, fazer as mudas, que eu faço algumas. Uhum. E vou mostrando pra ela, desde a semente, quando começa a crescer. E ela tem interesse, não? Como que é? Ou é assim ela que a mamãe tá falando? Não, ela gosta. Ela gosta. É. Ela gosta... É criança, né? Tem hora que dá não é uma... O... É. Não é aquela coisa. É, exatamente. E os priminhos, quando vêm aqui, se interessam também ou não? Aí eles ficam encantados. É. Vem aqui ver a horta, fica super encantado. Uhum. Então, vamos falar um pouco da comercialização, né? O Zé Veríssimo já falou, já perguntei pra ele. Vocês entregam pra merenda escolar. E a outra parte na feirinha e agora tá começando as cestas. Cestas. E você, assim, você como fonte de renda, você tira tudo aqui dessa horta ou você ainda tem que recorrer a outras coisas? Porque ele tem o gado de engorda, né? Isso. Então, como eu faço os doces, os bolos por encomendas, né? E também a horta, eu acho que daqui pra frente agora eu acho que eu vou conseguir viver dela. Porque faz quanto tempo que vocês estão nessa horta aqui?
Se não contar, vamos dizer, teve 2 anos atrás que começou não, a preparar não, a terra. Fazem o quê? O começo em janeiro, mais ou menos. Janeiro desse ano desse é que ano. Vocês começaram a comercializar mesmo. Não, a plantar ainda. A plantar mesmo? A plantar mesmo. Ah, tá. Então tá muito recente. Muito, muito. O primeiro corte está sendo agora. Ah, nós estamos pegando os primeiros cortes dos produtos é agora. Tá certo. Então eu tô bem esperançosa que isso venha a florescer cada vez mais, né? Tá. E as informações para vocês começarem a fazer essa horta, vocês obtiveram com quem? Na associação. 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 Eles têm um agrônomo lá? Tem. Como que é? Tem um agrônomo que ajuda vocês? Tem sim. Mas então, pelo que vocês me falaram, vocês optaram fazer uma coisa mais simples, né? Sem aquelas técnicas de fazer adubação verde, sem fazer bokashi. É, a adubação verde meu irmão vinha fazendo, cuidando já da terra. Certo. Com a adubação verde, ele já tá. plantava. Mas aquela assim de fazer líquida e para pulverizar, tudo assim? É, a gente estamos aprendendo. Vocês estão aprendendo ainda. Às vezes aparece alguma coisa, a gente vai procurar informação, o que está acontecendo, o que eu posso... Uhum. aplicar nela. Tá certo. O que vocês estão botando efetivamente nessa terra aqui? Porque o seu irmão falou que era uma plantação de cana de e que vocês araram durante 2 anos, incorporaram o material aqui. E agora, o que vocês colocaram de novo nessa terra aqui, assim, além do verde? Do adubação verde? É só o insumo, o esterco. O esterco. O esterco. Que é daqui do gado de vocês. Que é daqui do gado dele mesmo. Certo. E cinza também, vocês usam? Cinza também usa, daí a casca de ovo. E compostagem vocês estão fazendo? Não, não. Não ainda. É, na verdade, a compostagem é assim, o que sobra das folhas a gente já deixa na própria terra mesmo e Sei. Vai trabalhando ela. Tá, eu tô vendo que o solo de vocês está bem descoberto, assim. Uhum, essa é uma plantação nova. É uma plantação nova. Nova. Então vocês esperam que na próxima já vai ter mais cobertura mais morta. Mais cobertura morta. Legal. Que na verdade já estava aqui, né? Aí o feijão, a palha do feijão, uhum. nós já tínhamos, já jogamos tudo aqui também. Ah, vocês tudo? Tinham plantado um feijão antes? Feijão antes, ah. É, naquela parte de lá era feijão. Que é o feijão que o seu irmão falou que foi de um pé, que deu 8 quilos, que depois 70 quilos. Depois 70 quilos. E se Deus quiser, esse ano, agora, final de setembro, vai para a terra de novo, quem sabe com o dobro de novo. Sem nada de NPK químico, nada? Sem nada, sem nada. Olha, parabéns, viu? Sem nada, foi o que eu falei, meu tio ali não acreditava uhum. que o feijão pudesse estar tão bonito sem ter nenhum adubo sem químico. Sem ter nenhum adubo químico. Vocês fazem análise de solo aqui, não? Faz, o agrônomo, ele vem, fez o análise, tudo, sempre que tem alguma coisa, a gente conversa, ele vem, dá uma olhada. Mas aí, e com base no que ele falou, esse agrônomo falou do análise do solo, vocês fizeram alguma correção, não? Não, ele... falou que era para diminuir, na verdade a gente estava colocando em excesso. Ok, em excesso. O esterco. Estava em excesso, então uhum. talvez o excesso também estraga, né? Com certeza. Então, tem excesso que... é desequilíbrio, né? É desequilíbrio. É. Então tá, agora está bem... Agora está mais de acordo com o que ele a recomendou. A gente está aprendendo cada vez mais. E fosfato, vocês já colocaram aqui? Não. Fosfato é o... Eu não sei o que diz, aquele fosfato de araxá, é uma terra que vem de outro lugar que tem bastante... Não, ainda nunca não. usado nada não, disso. Nada disso. O seus é bem do antigão mesmo, nosso, né? É nosso mesmo, assim, o esterco vem dali e por enquanto só tá nisso. Como a terra já fazia tempo que tava preparada, né? Uhum. Então, por enquanto tá sendo só isso. Eu não sei se futuramente a gente vai adequando mais o que ela vai precisando. Tá certo. Mas vocês estão com a intenção de fazer isso aí? Já tem alguma coisa programada? Ou assim, vocês vão esperar, precisar e alguém falar que precisa? Como que é? É, quando a gente achar necessidades, aí o agrônomo vem, dá um toque pra gente. Então, por enquanto tá bom desse jeito. Ah, tá ótimo. Mas vocês estão fazendo essa irrigação aqui, né? Uhum. Essa irrigação é com... Explica para as pessoas que não conhecem, porque eu mesmo é a segunda vez que eu estou vendo. Essa irrigação? É. Como é que chama isso aí, esse processo? Ah, agora fugiu o nome do... Mas é uma mangueira cheia de furinhos. Que espirram uns jorros bem fininhos. Fininhos de água. Tá, e a quantidade que vocês colocam é quanto vocês acham que precisa. Que precisa. Vocês isso. percebem. É, a gente já tem uma noção de tipo, 10 minutos por... Mais ou menos, né? É, por cano. Daí a gente vem, desliga, abre outro. Tá e certo. Assim vai fazendo um manuseio. Legal.
Muito bom. Eu esqueci de perguntar alguma coisa, você gostaria de falar, não? Acho que não. Não? É que eu faço muita pergunta, mas é que eu... Aí eu vou respondendo, acabei... mas tá tudo... Então tá bom. Vou levar um salsão pra Regina. Isso, muito bom. E um alho poró, né? Ela já vai fazer uma sopa hoje. É, fazer um agrado lógico pra ela lá. Salsão com alho poró já é sopa. Só falta carne. Ah, é carne. É lógico, né? Ele queria boi, né? É. O que vocês acham que se deu melhor aqui nessa terra? Qual foi a planta que vocês falaram, nossa, essa aqui? O feijão, principalmente. O feijão, né? É. Feijão. Mas todas. O espinafre. Não. É, eu tô olhando tudo e eu tô achando bom. Tá tudo muito bom. O alho poró, né? Que a gente nunca tinha plantado. É, então. Vocês nem conheciam, né? Ele nem conhecia. Uhum. E a gente quer umas plantas novas também, como a couve de. Bruxelas? É, de Bruxelas, a outra, rábano, né? Couve rábano. É, a gente vai tentar fazer um. Aquilo é fácil também. É fácil? É. Então. Couve rábano é fartona. É, né? Ah, então, a gente vai fazer uma... Metendo com ideia também do... Alcachofre? Alcachofre. Alcachofre é na época do frio, né? É. Metendo com ideia, tem o engenheiro Ismael, engenheiro agrônomo, ele tá dando ideia pra nós plantar pelo menos um pouco pra ver se... Pra ver se adapta aqui, né? Adapta aqui, é. Uhum. E tomate, vocês já plantaram aqui, não? Tem um, plantei um... Uma meia dúzia. Não, mas é tomatinho. Só do tomatinho pequenininho, não, né? Não, aquele não. Ali, aquele não. Ah, não, tem tomate mesmo ali. Ah, vocês estão experimentando ali. É. Aqui, mesmo o sistema do Kleber, né? Que põe as estacas. Isso, é. E o tomate também, é só no esterco. É só tudo no esterco. Aqui é e seja o que Deus quiser. Seja com Deus quiser. Então tá bom. Ô, Zé Veríssimo, eu pergunto pra todo mundo, eu perguntei pra sua irmã também. O pessoal tá muito na moda agora de querer voltar pra roça, tanto quem já morou na roça como quem nunca morou e tem o sonho, né? É. Qual que é a primeira coisa que o caboclo tem que pensar, que o caboclo tem que assuntar antes de vir pra roça? Ah, pensar é que ele fala que eu vou na roça pra ganhar dinheiro de um dia para o outro, não. Ele tem que se adequar na matura no. Um jeito de viver, é bem diferente quem é, se tiver um salário na cidade, que na roça não tem salário, hoje ganha, amanhã perde e assim vai, até para... Então já tem que ter uma reservazinha. É, tem que ter uma reserva para ele... Pelo menos no começo. É, no começo até ele... Equilibrar, porque eu acho que uma horta vai ser... Padronizar tudo certinho e vai ano. Vai ano. Porque vai ter muita perca. Uhum. Porque, né? E tem que fazer logística. Tem que. Agora, você já viu a roça como que era antigamente, que não tinha nem luz, né? Ou vocês faziam farinha, faziam açúcar. Hoje tá bem diferente. Né? Ah, hoje tá. Hoje a. Roça hoje é o jeito de dizer que é sossegado, mas é questão de roça na cidade, é questão de 15 minutos. Tá certo. É, já tá na roça na cidade, né? Uhum. Não, mas o que eu falo assim, eu ia perguntar, é assim, antigamente o jeito de ganhar dinheiro na roça era fazendo, era vendendo boi, era vendendo produção. Exatamente, é. E hoje, qual que é o jeito de ganhar dinheiro na roça? É isso que é a minha pergunta. Ah. Aí já o feijão. Tá difícil de responder, né? Primeira coisa tem que ter coragem. Coragem e trabalhar. Uhum. Porque se não trabalhar. Não tem como, né? Não tem. Total. E também. Tanto como o leite e a horta, não deixa pra amanhã o que pode fazer hoje. É, até porque se não fizer, já perdeu. Já perdeu. E já vai dar prejuízo, né? É, então se tiver que fazer hoje, é fazer hoje. É sol ou chuva, tem que fazer. Tem que fazer, uhum. Né? Mas, e não é fácil, não é. Tá bom. Ô Zé Veríssimo, fala seu nome completo. José Veríssimo de Moraes.
Você nasceu onde, Zé Veríssimo? Nasci em Nazaré Paulista. A data que você nasceu? É, 16/11/65. Tá certo. O lugar que você nasceu era roça, né? Era roça. Tá certo. Você viveu, cresceu junto com a sua irmã, era a mesma situação? É, mesma linha. Legal. Uma turma... Daí nós saí do bairro de Morro Acima. Não, saí do bairro Ribeirão Acima vim pro Morro Acima. Ah! Daí nós era paulista, era Ribeirão Acima. Ribeirão Acima, você veio pro Morro Acima. Morro Acima. Então você tá subindo na vida, né? Ah, espero, né? Legal. Falou. O que é isso aí? Isso aqui é Gredicília. Como é que chama isso? Gredicília. Nossa, não conheço isso. Você plantou de... Estaca. Estaca? É. Explica pra nós o que é isso. Então, esse daqui é a leguminose. Uhum. O gado come. Ele vai vir aqui pela cerca não. E comer, né? Esse aqui não. Esse aqui tá plantado como quebra-vento. E a folha tem muita proteína pro gado e como serve de adubo verde. Uhum. Dá para nós comer também isso aí? Não. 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 Que eu saiba, não. Uhum. E no, plantando certinho, no hectare de terra, ela coloca a média de 4 kg por dia de nitrogênio na terra. Ah, mas sem ter que cortar e incorporar? Ela, só a raiz? A raiz, ela pega do ar e enfia na terra 4 kg de nitrogênio por dia. Da onde que veio essa planta, gente? Você sabe? Esse aqui eu peguei em Pinda, na Apta, mas ela não é brasileira. Não é brasileiro? Não é. Isso aqui é ração animal para fazer farelo, tudo. Uhum. Nossa. E ela tem 24% de proteína, bugada. 24% de proteína? É muito? Gente! Então, eu tenho na... A pesquisa da Embrapa, uhum, tem tudo marcado. Hein? Você pegou em Pinda na estação lá? Eu peguei em Pinda. Uhum. Daí eu tenho 160 estacas plantadas no piquete. Ah, você plantou no piquete lá? Plantei. Mas no piquete é para produzir ração, então? É, para alimento pro gado. Alimento. Você pode pegar a estaca e depois botar para cá também, ah, né? Ah, pode, pode. Agora ela vai dar uma árvore? Isso aí é um arbusto? Dá árvore. Aí você vai, também você vai podando, né? É, vai podando. Isso aqui pode podar, sabe, jogar adubo, uhum, joga folha. Joga folha aqui. É, ela é adubo. Isso é novidade pra mim, nunca tinha ouvido falar. Então, é nova também. Mas você sabe de que país que veio? Não, não sabe? Chegaram a falar, não? Falaram, mas não lembro. Não lembro, mano, lembro que era, né? Tão legal. Esquecido. Muito joia. Eu acho que eu vou dar uma subidinha ali em cima pra pegar uma vista lá pode, de cima. Pode, Marilza, vocês entregam cesta aqui na região, né? Sim. Então, como é que é essa história assim? A pessoa monta a cesta dela, a cesta de vocês é uma cesta já definida? Como que é? Por enquanto, as pessoas, como está muito pouco a cesta, assim, a pessoa monta a sua cesta. Ela pede o que tem? Pede o que tem, tá. A gente manda a lista do que nós temos, uhum, e ela pede aquilo que... Tá, quer. O que ela quer. Isso. Mas assim, tem uma quantidade mínima para vocês entregar? Pelo menos 10 itens. 10 itens. 10 itens. Tá. E assim, você estava me falando que vocês entregam aqui na região de São Luís do Paraitinga, Taubaté. E assim, algumas cidades mais próximas. Mas dependendo da quantidade, vocês iriam até São Paulo? Até São Paulo. Tá. Eu iria até São Paulo, que a gente tem uma Kombi. Uhum. Então daria para entregar, dependendo da quantidade de cesta, daria para entregar até São Paulo. Tá, e aí vocês também recebem pessoas aqui? Recebemos pessoas aqui. E como é que é essa coisa de receber as pessoas aqui? Ah, o pessoal vem para conhecer ou para fazer estudo do meio
Eu sirvo o café, almoço. Uhum. O pessoal passa o dia aqui e, se quiser, pode colher seus próprios produtos para levar. Para levar. Sua própria cesta. Uhum. Legal. E aí, vamos divulgar o seu telefone? Posso divulgar o seu telefone? Pode, sim. Beleza, então vai falar com você ou com... Ou a Camila. Ou Camila. Isso. Tá legal. Tá então, bom? Tá divulgado. Obrigada. Já. Falou.